É, pessoal, estamos aqui para você no Shopping Buriti com o Dr. Falador. Ele acabou de fazer a apresentação aqui para vocês, muito bacana, né? Ele veio contar uma história de amor aqui, o Dr. Falador, aqui no Shopping Buriti. Acabou a apresentação agora, ele está agradecendo o pessoal, dando um beijo na criançada, né? Você que conferiu aqui, muito legal, muito legal. E estamos aqui com os parceiros também, nosso parceiro Marcos Cunha, que lançou o livro também, A Princesa que Tinha Medo de Barata. Mostra ali, Cris, Marcos Cunha, que vai presentear o Dr. Falador também com o livro. Aqui vai presentear com o livro, então nós vamos acompanhar aqui esse presentão, esse apresentão com o Marcos Cunha. Tudo bem, Marcos Cunha? Vem cá, tudo bem? Vamos lá. Prazer estar aqui, tudo bem? Boa tarde, tudo bem? Tudo bem. Olha, estamos aqui no Shopping Buriti hoje conferindo, né, doutor Falador? Isso. Olha, eu vim conferir aqui o trabalho do Marcelo Barros, isso. Doutor Falador. Isso. A história me emocionou, completamente diferente ao que eu imaginava. Olha, você está com esse trabalho perfeito, maravilhoso. Isso mesmo, é levar valores para a criança. Claro. Então, olha, só tenho a agradecer a Rádio Fênix e os seus parceiros. Porque não é fácil trabalhar sozinho. Não. Mas a sua voz vai ser um eco para chamar a atenção desse trabalho maravilhoso. Com certeza. Eu gostaria de agradecer aos parceiros. Mas palhaço tem a memória curta, então eu preciso ler. Lê lá, no Facebook, todo mundo. Eu gostaria de agradecer ao restaurante Morro Vermelho. Eles estão subsidiando aí o meu almoço a semana toda e mais alguns dias aí. Isso é muito importante. A Rádio Fênix Online, que está me dando o maior apoio. Obrigado, depois, de coração. Eu quero ir lá. É de coração, nós vamos lá. Eu quero ir lá. Fazer uma live. La Luna Alianças de Moeda, que me ajudou aí também com combustível para poder, né, me transportar aí. A Translíder Van, a Master Track Rastreamentos. O projeto Olho Legal do Rodrigo, que nós vamos começar uma parceria essa semana, levando consciência ambiental para as crianças na cidade aí. Tá? E o Comfort Hotel, que está me cedendo para fazer o espaço, para fazer uma apresentação lá no dia 5 às 19 horas. E o mais interessante, as crianças até 11 anos, elas não pagam. Tá? Só o pai que vai custear lá o dele a R$10, é um valor bem simbólico, né? Para tentar me ajudar a chegar onde eu preciso chegar. É longe. É longe, ainda não posso falar aqui, mas é longe, né? Então nós estamos começando essa turnê, essa jornada. Eu agradeço muito a vocês. Um beijo no coração, um abraço, Dr. Falador. E olha só, gentileza sempre. Gentileza sempre, com o pai, com a mãe, com o colega, qualquer pessoa, e principalmente, seja gentil com você mesmo e a sua vida vai melhorar. Com certeza. Obrigado. Obrigado! Obrigado! Valendo! Valendo! Parabéns pelo trabalho, Marcos Cunha. Pode aqui, olha lá. Eu vou deixar de presente para o meu amigo agora, Marcelo Barros, o Dr. Falador. Aí, ó. Aqueles mostra dois livros que a gente fez o trabalho junto com a Rádio Fênix. Isso. É A Princesa que Tenha Medo de Barata. Aí, ó. Olha que legal, nossa, pessoal. E essa história você pode contar no seu trabalho, que vai ser emocionante. Olha só. E o meu primeiro livro, chamado O Segredo da Lancheira. Isso. Né? Fala sobre preconceito, fala sobre bullying. Então eu quero deixar com você, assim, de presente para você. Se você quiser trabalhar com esse trabalho, eu vou ficar muito feliz. Marcos, eu quando era bem mais novo, eu ficava muito na biblioteca, não tinha internet, eu sei exatamente o valor que isso aqui tem, e eu acho que não existe presente melhor hoje, não para adulto, para criança, do que o conhecimento, do que um livro. A gente leva conhecimento através das nossas histórias, mas essas histórias vêm de alguns lugares, né? Com certeza, de alguma forma, eu vou montar essas histórias aqui para um novo momento aqui em Mogi Guaçu. Nessa mesma perspectiva minha aqui, do meu jeito de fazer o trabalho, eu vou trazer alguma coisa pra gente dar sequência nessa parceria. Já que as pessoas não estão lendo, a gente faz o teatro para eles saberem o que está escrito aqui. Porque é muito importante. Muito obrigado, quero te dar um abraço. Obrigado, Marcos Cunha. Obrigado, Odemir. Obrigado a todos vocês, né? Que você continue sendo essa pessoa generosa. Muito obrigado. Não só pra mim, mas pra todos aqueles que precisam. Com certeza, tá, estaremos sempre juntos. E a sua jovem aqui, a Cris. Guerreira, sempre sorridente. Parabéns. Tem dedicatória pro Dr. Ferro. Mostra aqui, quer mostrar pro pessoal? Olha só. Mostra o trabalho aí, mostra o trabalho. Ó. Pode mostrar a capa. Olha lá. A capa, muito bacana, ó. Olha, tem dedicatória. Eu me emociono demais, eu fico me controlando, mas eu te agradeço muito. O melhor presente, assim, que a pessoa pode ganhar realmente é um livro. O livro aqui tem muita coisa, né? Além de papel, além de uma capa bonita. Sim, a emoção, né? Olha que coisa mais linda. Você gostou do amor?
Então me dá um abraço. Aê! Esse é o Gu. O Gu já sabe até as falas do Doutor Falador. Eita, o Gu, ele é filho da Rafaela. A Rafaela tá me recebendo na casa dela desde o dia que eu cheguei. Muito obrigado, Rafa. Obrigado de coração. Passa lá. Abraço. Obrigado, viu? Fique com Deus. Tchau, tchau. Será, parceiros, ó. Muito bem, pessoal. Estamos aqui então no Shopping Buriti. Doutor Falador terminou a apresentação amanhã aqui. Amanhã na feira. Vamos, anuncia, pessoal, que anuncia. Amanhã, ninguém pode ficar sabendo não, tá? Mas amanhã eu vou estar lá na feira, aí. Na feira de domingo, às 8 horas da manhã. E depois eu vou fazer uma segunda apresentação às 10, lá na praça ali, perto da igreja. Sim. Entendeu? Uhum. Vou estar lá. Quem quiser conferir uma história sobre o amor, é só ir até lá. Obrigado. Obrigado de coração. Eu que agradeço, Doutor Falador. Obrigado. Sucesso sempre, viu? Obrigado. Continue com essa alegria no coração. Obrigado. E você também, porque o seu coração eu já vi que é também, viu? Gigante. Faldão, para de Doutor, vambora antes que a gente comece. Vambora, tá todo mundo chorando aqui. Valendo! Obrigado, pessoal. Até mais às 5 da tarde no Centro Cultural com a Patrulha Canina e às 9 da noite também com o Pagode da Ofensa. Tchau, pessoal. Valeu!